Municipal do Carnaval, em frente ao palanque oficial, e o Rei Momo vai receber em seguida das mãos do prefeito a chave da cidade, porque aí a folia é por conta do reinado de Momo. Vai ficar lá ou já vai vir pra cá? Ele já vai se dirigir pra cá, agora vai. Vamos. Carros humorísticos.